Olá, muito boa tarde. Boa tarde aos amigos de todo o Brasil. Começando mais um Cidade Alerta especial aqui pela Rede Record, pela Record Internacional. Que todos estejam tendo um sábado excelente aqui em São Paulo. Tempo bem encoberto. Tempo muito fechado, conforme as imagens ao vivo da nossa Avenida Paulista. Temperatura em declínio. Pode chover a qualquer momento na região metropolitana.